gente? Viu? Ele não tem amigo não? Pra você dar pra algum? Tô errado, gente? O cara virou um show de bosta. Sério, moça, esse cara precisa sofrer na tua mão em algum momento. Tem que parar de ficar chateado com esse maluco aí. Você tá chateado quantos março, abril, maio, junho, agosto, setembro, outubro, novembro, uns 25 meses já. Você tá puta ainda com esse pau? Não, mas você encontra recentemente com ele, não? Ah, você encontra com ele? Melhor ainda. Ele é seu vizinho? Melhor ainda. É de prédio? De prédio? Ele mora na frente? Nossa, moça, você tem que dar pra alguém com os gemidão altão. É ou não é? Isso tá muito bom. Você não tem coragem? Por que você não tem coragem? Ela tem que ter coragem, gente? Caralho. Se é seu vizinho de frente, esse pau no... E ele já tá namorando? Claro que não. Um cuzão desse vai namorar com quem? Mas não fica triste por causa disso não, moça. Não, já passou. Não vai passar não, já passou. Hã? O pessoal aqui dá tudo a seu favor, moça. Aí você emagreceu por causa deles. Tem que emagrecer se você quiser.